então pra mim chega. Peraí, não pode parar agora não. Você é jovem e eu também paguei adiantado até meia-noite. Você é malvado. Sou, e muito. Agora vamos de novo. Opa, ah, desculpa. Isso. Jason, eu estou com frio, estou cansada e quero ir pra casa. Tá legal, fica calma. Essa é a locação perfeita. É o lugar clássico, estamos debaixo de uma luz. Agora, fecha os olhos. Relaxa. Eu quero que imagine que você está com seu amante. Vamos, aquele homem que faz o seu sangue ferver, que deixa o seu sangue quente, que deixa você cheio de fogo. Entendeu? Hã? Aí ele te agarra, você fica... Viu? Você tá ficando vermelha. Hã? Assim? Está ótimo. É paixão ou é vergonha? Me desculpe. Peguei você. Maravilha. Então é assim, não é? Eu estou fora da diretoria e sem dinheiro. Eu nem sei se você pode fazer isso, sabia? Stephanie deixou instruções bem claras. Eu ainda sou o marido dela. Decidi semana passada na reunião da diretoria, com votação unânime. Garanto que tudo é perfeitamente legal. Se quiser, pode contestar. E como eu não fui informado a respeito dessa reunião? Você não participou de uma reunião nos últimos 12 meses, Greg. Aliás, sua presença aqui não mudaria nada. Droga, eu tenho contas para pagar! Empregados e as despesas da casa continuarão a ser pagos pela companhia. Menos, é claro, seus gastos pessoais. Esses, a partir de agora, serão sua responsabilidade. Continue a morar na casa. Por enquanto. Você nunca aprovou o nosso casamento. Não é, seu canalha! Nossa reunião está encerrada. Vai se danar. Eu não vou aturar isso nunca mais. Está bêbada. De novo. Estou assim. E que culpa eu tenho? Eu não sou sua deixa, entendeu? Greg, onde vai? Sair. Greg, volta já aqui! Greg! Tá bom. Tudo bem. Pode ficar com o dinheiro, tá? O que você quiser. Mas, por favor, não me deixe sozinha hoje. Por favor. Desculpe. Me desculpe, tá? Meu amor, desculpe. Por favor, fica essa noite comigo. Por favor. Eu preparo uma bebida pra você. Senhoras e senhores, acabando de sair das prensas, Tara, a mais nova face do mundo da moda. Parabéns. Obrigada. Eu acho você muito interessante. Ah, não queremos saber sobre isso. Ah, um brinde ao sabor do mês. Um brinde. Um brinde a nós? Merecemos, não é? Tá bem, então, um brinde a Jason Peebles, o descobridor de talentos. Saúde! Muito obrigada! Um brinde a vocês dois. Obrigada. É, e tudo isso em 6 meses, nada mal. Nada mal? Tá bom, é fantástico. Melhorou. Agora vamos voltar ao trabalho, vamos começar a fotografar daqui a 5 minutos, está bem? Eu achei que faltou um pouquinho. Mas aí que está o charme aqui. Como é que você se sente como uma beldade? Escuta, em nome das beldades locais, eu quero te dar as boas-vindas. Minha nossa. Não, beldades locais não dizem minha nossa. É, jura? Não, elas só dizem... Ah. Desculpa. Quer tomar um banho de champanhe? Não, hoje não, obrigado. Eu devo tudo a vocês. Eu tive que reaprender a andar. Ah, no dia que entrou na minha agência, eu vi que tinha algo diferente. Um tipo de mistério. Não sei. Mas muito original, meu bem. Eu já sei. Esfinge. Imutável. Uma
madura e sábia, confrontando com uma fachada jovem. É uma mistura muito poderosa. Olha, não tem um homem aqui hoje que não esteja olhando para você. Para você não, mamãe. Jason, você não toma jeito mesmo. Me poupa! Um desses dias alguém vai te ouvir e achar que sou mesmo sua mãe. Não, impossível. Jo, os clientes estão impacientes. Ah, eu vou já, eu prometo. Tá, e ok. Aí, tudo preparado? A luz tá ok? O cenário tá pronto? Li seus comentários no contrato da TV. Sabia que você é incrível? Captou detalhes que eu não questionaria. Onde foi que aprendeu a fazer contratos? Simplesmente instinto, eu acho. Bom, se um dia abandonar a carreira de modelo, terá trabalho nos bastidores. Preciso de gente inteligente comigo. Ah, desculpa, mãe. Por que eu aturei você nesses 3 anos? Ah, é porque eu sou bonito e... Você me adora. Pode esperar sentado. É. Não adianta falar sério com esse pombalhão. Depois falamos sobre isso. Tá bem. Comporte-se. E não mexa no meu champanhe. Ah, pensando melhor... Eu vou levar. Tá bom. Oi, Esfinge. Você sabia que eu conheço o seu rosto tão bem quanto eu conheço o meu? Eu podia iluminar você com uma luz suave e indireta e ficaria com cara de 21. Mas se eu usasse a luz direta do sol, teria uns 35, 29. Não, mas tem momentos. Ainda é uma esfinge, não é? A beleza eterna. A esfinge guarda o seu segredo há séculos, sabia? O que é bom pra ela? Jason, você é muito romântico. E um cavalheiro. Ah, esse é o meu segredo. Então, um brinde a nós e aos segredos. Quer andar na minha moto? Eu vou pra casa. Oi, Max, meu amor. Vem cá. Oh, o que é isso? Você está com tosse? Puxa, hoje eu trabalhei muito, meu amor. Trabalhei como um cão. Brincadeira, Max. Era para você rir. Então, como foi o seu dia? Me conta, o que achou da casa nova? Foi um pouco cara, mas eu acho que nós merecemos. O que você achou? Nunca se sabe, podemos arrumar uma gatinha pra você. Você só não pode me abandonar. Vou ficar tão sozinha se você for. Quer comer alguma coisa? Eu vou te dar comidinha, meu amor. Eu estou tão cansada. Eu estou velha demais para isso, Max. Esse é o problema.
Greg Marsden, o tricampeão de Wimbledon, fará partida beneficente. Boa carreira. Foi uma promessa quando era mais jovem. Alguma coisa deu errado. Ele não conseguia sair da cama. Sabe em que sentido, né? Pôs tudo a perder. Greg é um gato vira-lata com um toque de classe. Depois casou com a Miss Fortuna, Stephanie Harper. Você soube, né? Olha só pra elas. Todas tendo suas fantasias sexuais com Greg Marsden. Oh, você também. Bora. Estamos aqui por causa dele? Não, é claro que não. Eu nem o conheço. Eu só gosto do jogo. Ah, é claro. Você joga. Vamos pedir para o Jason fazer umas fotos na quadra de tênis. Para Fischer. 2-7-0. 6-3, 6-2. Olha, eu quero que você faça um reparo na rede. Ela está um pouco baixa. Não é a melhor safra. Ele devia ter vindo nu. Seu nome? Jean. Greg tem a reputação de se apaixonar por caras novas, principalmente mulheres bonitas e famosas. Soube que ele sempre vence esse desafio. Não olhe agora. Ele está olhando para você. Oi. Sou o Greg Marsden. Acho que não conheço você. Ah. Bom dia, Jo. Minha nossa. Não foi isso que eu disse quando eu entrei. É pra sessão de fotos? É tudo seu. Tudo isso. Adivinha de quem? Nem preciso. O que aconteceu com vocês ontem à noite? Vi saindo com ele. Ele entrou no meu carro e carro? Eu fui pra casa sozinha. Que carro? Meu carro. Eu comprei ontem. Um Fusca vermelho conversível. Muito chique. E baratinho. Que beleza! Não é nenhum problema tirar a roupa, sabia? É até muito normal. Todo mundo tira a roupa. Se eu pedir, todo mundo tira. É muito natural. Olha só, todo mundo tirando a roupa, viu? Ah, essa agora. Temos que tirar as fotos. Bowser, prepara a câmera pra mim, tá bom? Jo, mais uma ligação. Ai, chega de ligações, Liz. Anote os recados. Ai, essa manhã está um caos. Os telefones não param de tocar desde que cheguei. Ontem à noite arrasamos. Acho que todo mundo ligou. Parabéns, Jo. Estava fantástico. Ah, que alergia. Isso aqui tem que ir embora. Não pode ficar aqui, não. Eu não estou de bom humor hoje, tá? Bom dia. Bom dia. Olha só. Se eu soubesse que você gostava tanto de tênis, eu teria trazido uma raquete. Devia ter trazido mesmo. Ah, escuta, mãe. Aquela modelo que você me arrumou hoje, ela não quer tirar a roupa. Era só pedir educadamente. Mas eu pedi educadamente. Eu vou ter que pedir educadamente de novo. Ele está muito irritado. E com razão. Ah, Jo, que lindo. É mesmo, não é? Pensei em incluir na próxima coleção. Você é mesmo viciada em trabalho. E quanto a você e Greg?
O que é que tem? Ué, você gosta dele? Ah. Deve ter tido uma vida sexual. Você tem vida sexual, não tem? Aliás, depois de todos esses meses, eu pensei... Eu não tenho tempo. Você sabe como é. Está sempre me surpreendendo. A maioria das garotas de hoje só pensa em ir para a cama, transar e minha top model tem um comportamento parecido com o de uma senhora de meia idade. Nada a ver comigo, é claro. Ei, é isso aqui que você tem que fazer. Isso não é assim tão difícil, ou é? Você acha que consegue fazer? Posso até te emprestar a minha tanga. Alô? Oi, Tara, é Suzy. Oi, Suzy. Quer adivinhar? Jason mudou o seu horário. Ah, é? Ficou para 5 horas. 5 horas ao invés de 6? É. Mesma locação? Sim. Tá bem, obrigada. Ah, Suzy. Hã? Poderia acrescentar outro nome na lista de convidados para mim? Claro. Thank you.
Você é uma mulher muito bonita. Obrigada. Deve ouvir isso de muitos homens. Alguns. Ah, é? Quantos? Bom, vamos ver. Eu acho que tenho... E também tenho... Ai, não podemos esquecer. Ah, é mesmo? Ah, é. Oh! Tenho ciúmes de cada um deles. Nem nos conhecemos. Parece que eu te conheço há muito tempo. É, como se chama mesmo? É... Déjà vu. Senhor, sua mesa já está pronta. Obrigado. Por acaso tem algum namorado ou marido? Havia alguém. Alguém que eu amei muito. Um príncipe de conto de fadas com quem eu sonhei desde que era pequena. E o que aconteceu? O sonho virou pesadelo. Eu acordei. E você? Eu? Ah, não, nada disso. Não é justo. Não, mas é claro que isso é justo. Agora é a sua vez. Bom, nada sério. Mas eu poderia ser tentado. Por você. Tara, eu quero ser seu amigo. Só amigo? Por enquanto. Greg? Phil. Oi, como vai você, hein? Vou muito bem, obrigado. Você vem, Phil? Já estou indo. Eu não tinha certeza se era você ou não, está um pouco escuro aqui. Ah, Tara Wills, esse é Philip Stewart, velho amigo da minha esposa. Como vai? Oi, como vai? Então, Phil, como vai a Jilly? Estava bem. Última vez que a vi, eu tenho viajado muito esses dias. É uma pena. É. Bem, bom apetite. Prazer em conhecê-la, senhorita. Igualmente, a senhora Stewart. Greg. Phil. Os Stewarts eram os melhores amigos da minha esposa. Ah. Me fale sobre a sua esposa, como ela era? Era uma boa pessoa. O que você tem hoje? Qual é um prato especial hoje? Stephanie se preocupava com o que as pessoas pensavam a nosso respeito. Uma loucura. Que estranho. A primeira coisa que me impressionou em você é a sua semelhança física com a Stephanie. Ah, mas ela era o patinho feio. E você é o cisne que ela sempre quis ser. A nós. E ao que o futuro possa nos trazer. A nós. Você é uma vampira, ataca o pescoço dele. Vai lá. Isso! Levanta os olhos, não estou vendo seus olhos. Melhor, melhor. Tá fazendo o quê? Vamos lá. Olha o passarinho, concentração. Vou retocar a maquiagem. Maquiagem? Vai, rapidinho, maquiagem. Vem cá. Mas, olha, eu quero que ele tenha uma gota de sangue escorrendo pelo pescoço, como se uma vampira tivesse mordido ele, entendeu? Maravilha! Oh, Bowsy, coloque o filme novo pra mim. Ah, David, eu quero que você tire o gel, retire o rosa e coloque mais azul claro ou um tom parecido. E eu quero isso pra hoje, tá bom? Tá legal. Olha, a Jo está de mau humor, é melhor ir lá agora. Ah, jura? Oi, posso te ajudar? Ah,
Eu gostaria de falar com a Tara. Tara, tem uma pessoa querendo falar com você. Não demora não, hein? Tá bom, mãe. O que eu posso fazer com você? Olha. Queria falar comigo? Eu sou Jill Stewart. Podemos conversar? É, você é repórter? Não. Eu sou amiga de Greg Marsden. Amiga íntima. Ah, entendi. Você conheceu meu marido noutra noite? Ah, isso mesmo. Greg nos apresentou no restaurante. Está tendo um caso com Greg? Como disse? Eu sei que tem saído com ele. Nos encontramos no jogo de tênis, saímos para jantar uma vez, só isso. Está mentindo. Não, não estou. Olha, quer conversar um pouquinho mais? Tem um bar na esquina, é mais reservado. Eu já estou acabando, te encontro lá. Está bem. Até daqui a pouco. Desculpe a demora.